Iveco fazendo barulho quando muda de marcha. E o defeito está no cardan, na verdade na cruzeta que estourou. Esse barulho, olha só, estourou a cruzeta. E o cliente pode ficar tranquilo, porque temos no nosso estoque original. E essa peça que quebrou, para quem não sabe, é uma cruzeta que vem com essas travas. E o melhor agora, que já não vinha a engraxadeira para engraxar. Está aqui a descrição. E se você precisar de peça como essa ou de qualquer outra peça para sua Iveco, você encontra tudo aqui na nossa Autopeça MDD.